probabilidade, galera, eu queria que vocês tomassem nota primeiro aí, né? O que que seria uma probabilidade, pessoal? Uma probabilidade é uma chance de ocorrer alguma coisa. Então, quando eu falo para vocês, calcule a probabilidade de, eu estou perguntando, calcule a chance disso ocorrer, tá bom? Probabilidade é uma matéria muito próxima e muito perto de porcentagem. Se você entendeu porcentagem, dá para você, com os raciocínios que estavam lá, que foram o nosso primeiro capítulo que a gente viu presencial, gente, dá para você fazer um paralelo e chegar em probabilidade fácil, fácil, tá bom? Uma coisa complementa a outra aí, beleza? Qual é a grande diferença entre probabilidade e porcentagem? É que porcentagem é um objetivo concreto. Porcentagem já ocorreu, você já tem as coisas e já é uma verdade. Probabilidade é tentar prever alguma coisa. Quando você fala que a porcentagem é de 30%, quer dizer que 30% é algo que já tem, real. Quando eu falo que a probabilidade é igual a 30%, significa dizer que a chance de algo ocorrer mais para frente é de 30%. Então não significa dizer que isso já tem, isso já ocorreu. Essa é a grande diferença entre porcentagem, algo que já aconteceu, e probabilidade, algo que vai acontecer, é algo futuro. Algumas coisas importantes que vocês tenham na cabeça aí. Pessoal, eu tenho um dado, jogo ele para cima, qual é a probabilidade de sair cara? A gente fala que é meio, porque existe uma chance de sair cara entre duas possíveis. Um dividido por dois, meio. Então a probabilidade de sair cara é meio, tá bom? Se você jogou a moeda para cima e ela saiu cara, significa dizer que quando você jogar essa moeda para cima de novo, a próxima vai sair coroa? Não, não posso afirmar isso, tá bom? Isso é o que a gente chama de eventos independentes. O que ocorreu no primeiro lançamento da moeda, o resultado que saiu, não vai influenciar no resultado da segunda. Então, se eu falei que é meio a probabilidade, não significa dizer que da outra vez vai acontecer a outra metade. Não, nada a ver, não posso pensar assim. Outra coisa importante que vocês têm na cabeça é o seguinte. Pessoal, vamos supor que saiu um estudo aí sobre aviação. Ele afirmou o seguinte: a probabilidade de um avião cair é de 1%. Ou seja, um a cada 100 aviões cai. Aí suponha que você vai sair de férias. Você está lá nas suas férias esperando o seu voo, ele atrasou. E aí você começa a ver lá a quantidade de voos que está saindo. Saiu um voo, dois voos, três voos, quatro voos e você está esperando o seu. Saiu cinco voos, seis voos, sete voos, oito voos e você está esperando o seu. Gente, você está tomando aquele chá de aeroporto. Saiu 97 voos, 98 voos, 99 voos e o próximo voo é o seu. Você ficou lá esperando. Tudo bem? Nenhum avião caiu até agora. E aí? Qual a chance do seu avião cair? Continua sendo 1%. Tudo bem? Quando eu falo que um a cada 100 aviões cai, quando eu falo que a probabilidade de o avião cair é de 1%, não significa dizer que a cada 100 aviões necessariamente um vai cair. Nada a ver com isso. Nada a ver, nada a ver. O seu voo continua com a probabilidade de 1% de queda. Ok? Ou seja, pode embarcar e viajar sem problema algum. Sem problema algum. Porque ele tem pouquíssimas chances de cair. Agora, como é que eu chego nesse número 1% para esse exemplo que eu dei de aviação? Seria o seguinte, pessoal, eu vou ficar pesquisando e levantando dados de 50 anos de aviação no mundo inteiro. No mundo inteiro, o que que aconteceu com 50 anos de aviação? Você vai contar. Quantos aviões decolaram? Depois, quantos aviões caíram? Aí você vai dividir uma coisa pela outra. Tudo bem? Que é o que a gente chama de número de casos favoráveis, quantos caíram, sobre número de casos possíveis, quantos decolaram ao todo. Essa divisão chega nesse número de 1%. E aí você pode estender isso para todo mundo. Tá bom? Então, esse 1% ele não vale para um pequeno espaço amostral sem aviões. Gente, ele vale para muito espaço amostral, 50 anos de aviação. O que que é probabilidade? Coloca aqui. Probabilidade é a chance, anota aí, probabilidade é a chance de ocorrer um certo evento. Ou seja, eu vou tentar adivinhar as coisas.
É isso, eu vou tentar adivinhar as coisas, tá bom? É a chance de ocorrer um certo evento. E aí, como é que você faz para calcular a probabilidade de qualquer coisa? É isso, para fazer uma divisão. Você vai dividir, galera, número de casos favoráveis sobre número de casos possíveis. Então, você vai dividir número de casos favoráveis sobre o número de casos possíveis. Essa é a divisão. Então, você vai contar. Conta quantos são os casos favoráveis, que é aquilo que você quer. Conta quantos casos são possíveis, que é o total, e divide um pelo outro. Qual é a matéria que nos ensina a contar? Análise combinatória. Então, possivelmente, você vai precisar da análise combinatória para resolver as questões aqui. Tá bom? Porém, eu vou tentar fugir da análise combinatória para resolver as questões de probabilidade. Vou tentar fugir. E é isso que eu quero que vocês prestem atenção, como que eu gosto de pensar. Bom, uma observação que eu queria colocar aqui para vocês, anotem para mim, galera, uma observação. A probabilidade de ocorrer um certo evento é sempre um número entre 0 e 1. A probabilidade pode ser igual a 0? Pode. Se a probabilidade for igual a 0, a gente fala que é um evento impossível. Qual é a probabilidade de amanhã a gente ter aula presencial? Bom, probabilidade igual a 0. Impossível. Impossível a gente ter aula presencial amanhã, mesmo porque tem um decreto proibindo isso. Tudo bem? A probabilidade pode ser igual a 1? Pode, galera. A probabilidade também pode ser igual a 1. E quando a probabilidade for igual a 1, a gente chama que é um evento certo. Evento certo. Com certeza vai acontecer. Então, probabilidade igual a 1, evento certo. Qual é a probabilidade de ter o vestibular do ANB agora, no meio do ano? Né? Então, para ingresso no próximo semestre, vamos falar assim. Bom, a probabilidade é de 100%. A probabilidade é igual a 1. Ok? Porque a ANB já falou, o vestibular irá acontecer. Então, evento certo, probabilidade igual a 1, evento impossível, probabilidade igual a 0, e aqui só um alerta na parte teórica que é importante vocês terem na cabeça. Vamos falar assim, ó, saiu uma pesquisa do Ibope das eleições e falou que o candidato A tem 78% de chance de vencer as eleições. Aí o que, que aconteceu? Cara, foi lá e o candidato B que venceu. Pergunto, eu vou falar que o Ibope errou? Eu vou falar que o Ibope não é uma fonte confiável? Galera, nada a ver. Não viaja com isso, cara. Nada a ver, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Quando eu falo que ele tem 78% de chance de vitória, eu estou prevendo na minha pesquisa que ele pode perder? Sim, cara. Ele tem 22% de chance de perda, de não sagrar-se o vencedor dessas eleições, ok? Se eu quisesse falar que o cara já venceu, eu tinha que falar o candidato A tem 100% de chance de vitória. Então, cuidado com isso que a maioria das pessoas fala na internet aí de forma completamente estabanada, vamos falar assim, tá bom? Probabilidade é a chance de ocorrer. Se você quer que alguma coisa ocorra, você tem que falar 100%, evento certo. Quando eu falo que ele tem 99% de chance de vitória, eu previ que ele pode perder. 1%. Pouco provável. Se eu fosse apostar dinheiro, eu iria apostar ele ganhando ou ele perdendo? Eu ia apostar ele ganhando. Tá bom? Mas não é um evento certo. Toma cuidado com isso. Então agora, vamos ilustrar com exercícios, tá bom? E o resto da teoria eu vou trabalhando junto com os exercícios. Então vamos lá, ó. Primeira questão que eu quero fazer está na página 37 dos senhores, ok? Página 37, questão número 1. No grupo de 60 pessoas, 10 são torcedores do São Paulo, 5 são torcedores do Palmeiras e os demais são torcedores do Corinthians. Qual a probabilidade de ser escolhido um torcedor e esse ser torcedor do São Paulo ou do Palmeiras? Tudo bem? Então, a primeira coisa que eu faço é montar o espaço amostral da questão. O que é o espaço amostral? É tudo que tem, tá bom? Então, nesse caso, o que ele falou? Ele falou que são 60 pessoas ao todo, então o total de pessoas, pessoal, é 60. Ele falou que estão 10 são torcedores do São Paulo, então São Paulinos aí, 10.
Depois ele falou que cinco são torcedores do Palmeiras, então palmeirenses aí, cinco. E ele disse que os demais são os manos, corintianos, né? Então, galera, os corintianos aí são os demais. Bom, para somar 60, subtrai 10, fica 50, subtrai 5, fica 45. Então, há 45 corintianos. Esse é meu espaço amostral, tá bom? E aí, o que, que ele pergunta para nós? Pergunta do camarada. Qual a probabilidade de ser escolhido um torcedor e esse ser torcedor do São Paulo ou do Palmeiras? Então, ó, a nomenclatura que o cara perguntou foi a seguinte, ó. Gente, qual é a probabilidade de eu escolher uma pessoa ao acaso e essa pessoa ser São Paulino ou palmeirense? Essa é a pergunta do cara. E é assim que eu escrevo numa linguagem matemática, ok? Bom, essa questão, que é uma questão super simples, não cai desse nível no vestibular, ok? Mas é só para a gente ilustrar e começar o nosso raciocínio. Ela pode ser resolvida de três formas diferentes. E eu vou ilustrar as três maneiras, galera. Ó, primeiro modo de resolver essa questão. O primeiro modo é fazendo exatamente a definição. Gente, você vai colocar em cima número de casos favoráveis dividido por número de casos possíveis. Então, nesse caso, a probabilidade de ser São Paulino ou palmeirense, ele vai ser dado pelo quê? Número de casos favoráveis. Então, ele quer o quê? Que seja ou São Paulino ou palmeirense. Então, você vai contar o que eu quero. O que eu quero tem 15 pessoas. No total, número de casos favoráveis é o total. E o total de pessoas é 60. Dividido por 60. Nesse caso, a contagem ficou simples. Não precisei nem de uma técnica de contagem elaborada. Simplesmente somei. 10 mais 5 dá 15. Número de casos favoráveis e o total, 60. Existem três maneiras diferentes de você deixar a resposta em probabilidade. A primeira é em forma de fração. Agora, atenção. Se você deixar em forma de fração, sempre tem que ser uma fração irredutível. Ou seja, eu preciso simplificar essa fração. Então, nesse caso, eu vou dividir por 15 em cima e embaixo. Então, vamos dividir por 15 o numerador e o denominador. Agora sim eu tenho uma fração irredutível. 15 dividido por 15 vai dar 1. 60 dividido por 15 vai dar 4. Gente, essa é uma resposta possível de uma prova. Uma fração irredutível, 1 quarto. Segunda maneira que tem de você deixar a resposta em probabilidade é através de um número decimal. E aí é simples, você pega a calculadora e divida. Você pode dividir 1 dividido por 4 ou você pode dividir 15 por 60 na calculadora mesmo. E aí você vai encontrar isso? 0,25. A sua resposta na prova pode ser 0,25. Pode deixar assim. Ou a terceira e última maneira que se tem é através de uma porcentagem, tá bom? E 0,25 é que porcentagem? 25%. Tanto faz, tá, galera? Tanto faz. Pode ser ou em forma de fração, ou em forma de número decimal, ou em forma de porcentagem, as três maneiras podem aparecer como resposta de probabilidade. E esse foi o primeiro modo da gente resolver essa questão. Vamos embora. Segundo modo de resolver isso aqui, galera. O segundo modo de resolver isso aqui é pegando esse ou. Quando eu falo a probabilidade de ser São Paulino ou palmeirense, eu posso pensar que esse ou é uma união. Atenção, ou é união. E não soma, como algumas pessoas pensam, tá bom? E quando eu falo união, vai ser assim, ó. Pode ser a probabilidade de ser São Paulino mais a probabilidade de ser palmeirense. E aí continua, ó, menos a probabilidade da pessoa ser os dois ao mesmo tempo. São Paulino e palmeirense ao mesmo tempo. Tudo bem? Então, quando eu falo ou, você tem que somar e depois você tem que subtrair a interseção. Você soma as duas coisas e depois você subtrai a interseção. Então, vamos embora. Pergunto para vocês. Qual é a probabilidade de eu sortear um São Paulino? Você vai dividir o que você quer pelo total. Então, a quantidade de São Paulinos, que é 10, dividido pelo total de pessoas, que é 60.
Essa é a probabilidade da pessoa ser sorteada e ela ser São Paulina, 10,60. Mas, qual é a probabilidade de ser palmeirense? Bom, divida o que você quer pelo total. O que eu quero? Ser palmeirense, 5, pelo total, que é 60. Então, 5 dividido por 60. Menos a probabilidade de ser São Paulino e palmeirense ao mesmo tempo. Galera, qual é a chance de você ter uma pessoa torcendo para o São Paulo e para o Palmeiras ao mesmo tempo? Essa probabilidade é zero. E a maioria das questões terá probabilidade igual a zero nesses exemplos. É um evento impossível, né? Mesmo porque você já somou 100 pessoas, as 60 pessoas aqui, ó. Então, 10 mais 5 mais 45 dá 60. Então, não tem interseção entre esses caras, ok? Então, a probabilidade é zero. E aí, muitas pessoas confundem que o ou é soma. Por quê? Porque geralmente a gente não calcula aqui, porque geralmente aqui é zero. Mas eu quero que vocês vão além, tá bom? Tem alguns casos que aqui vai dar alguma resposta, que não seja zero, e aí você precisa calcular. Então vamos lá, 10 sobre 60 mais 5 sobre, ou mais 5 sobre 60, isso aqui dá 15 sobre 60, que é a mesma resposta que a gente achou como no segundo módulo. E aí, galera, tem uma terceira maneira da gente fazer essa questão. E esse terceiro modo é muito usado e a gente já usou lá muito na análise combinatória, que é o que a gente chama de método destrutivo, né? Então, a probabilidade de ser São Paulino ou palmeirense. Ou palmeirense. O que que você faz? Você calcula o total de possibilidades e tira e exclui o que você não quer. E elimina a exceção. Pessoal, eu quero que seja São Paulino ou palmeirense. O que que eu não quero que ocorra? Gente, o que eu não quero é que ele seja corintiano. Então, você faz o total menos o que eu não quero, que é a probabilidade dele ser corintiano. E o legal é que, diferentemente da análise combinatória, o total de probabilidade já está sempre calculado. Pessoal, qual é o total numa questão de probabilidade? É sempre o máximo possível. E o maior valor possível é sempre 100%. Então, total em probabilidade é sempre 1, pessoal, 100%. E daqui você tira a exceção. Que aqui a exceção é a probabilidade de ser corintiano. Qual é a probabilidade de eu, olhando para esse espaço amostral, tirar uma pessoa e essa pessoa ser corintiana? É o que você quer. Então, existem 45 corintianos no total. E, no caso, 60 pessoas. Então vamos lá, galera. Então vai ficar 60 sobre 60, que é a mesma coisa que o inteiro, menos 45 sobre 60. Isso aqui também vai dar 15 sobre 60. Claro, foi uma questão introdutória, uma questão que eu acho legal começar por ela, tá bom? Uma questão considerada fácil, dificilmente vai cair algo assim no vestibular da UNB, tá certo? Mas uma questão super fácil, gente, que eu resolvi de 3 maneiras diferentes. Então, essa também é uma dificuldade, assim como na análise combinatória, da matéria. Então, a maneira que eu vou resolver aqui não é única. Você tem outras formas de pensar, você tem outros caminhos a tomar, tá bom? É claro que eu vou explicar para vocês a maneira que eu acho mais fácil, a maneira que eu acredito que seria melhor de vocês pensarem numa prova, tá bom? Mas, ó, atenção, não é a única forma, tá? Então, atenção com isso. Ok? E aí, 2, pessoal, a interpretação da questão também pega em probabilidade, tá? Mas vamos para os raciocínios mais clássicos aqui. Primeira questão. Aí eu quero que vocês deem um asterisco nessa questão. Eu quero que vocês destaquem essa questão que está aí. O que eu vou colocar aqui são os principais raciocínios que caem nos vestibulares de probabilidade. Então, tem que entender isso aqui, tá bom? Vamos ler a questão. Página 38, questão de número 22. Um baralho comum de 52 cartas, das quais 12 são figuras, valete, dama e rei são as 3 figuras, né? É subdividido aleatoriamente em 3 partes. As partes são colocadas sobre uma mesa com a face das cartas viradas para baixo. A carta de cima de cada uma das 3 partes é desvirada. Com base nas informações, julgue aí os itens abaixo. Então, ó, primeira coisa que você tem que traçar, observar, é seu espaço amostral. Ou seja, todas as possibilidades.
E aí, como é que eu vou pensar para traçar todas as possibilidades aqui? Pessoal, aqui você tem que conhecer o baralho, tá bom? Quem não conhece, eu vou dissecar todas as informações que vocês precisam ter para resolver questões de baralho. Então, a primeira coisa importante é que todo baralho tem 52 cartas. Cuidado, os coringas não fazem parte do baralho. Sabe para que que coloca coringa no baralho? Porque se você perder alguma carta, você não vai jogar o baralho fora. Você pode substituir pelo coringa, ok? Essa é a função do coringa. Mas ele não tem função no baralho propriamente dito, a não ser substituir uma carta perdida. Então são 52 cartas. E você sempre vai dividir essas 52 cartas, pessoal, em quatro partes, onde cada parte é chamada de naipe. Quais são os naipes? Paus. Depois, galera, copas. Depois, pessoal, espadas. E, por fim, ouros. Então, essas são as quatro cartas aí, quatro naipes que você tem. E aí, pensa comigo, se você pegar 52 e dividir por 4, isso dá quanto? Isso dá 13. Ou seja, existem 13 cartas de paus, 13 cartas de copas, 13 cartas de espada e 13 cartas de ouro. Dessas 13 cartas, três delas são chamadas de figuras. Então, existem três figuras e mais o quê? 10. 10 que não são figuras. Bom, não ser figura, eu vou escrever aqui, ó, figura barra. Essa barra que eu vou colocar é a negação da característica que eu escrevi. Se fig é figura, fig barra é não figura. Na carta de copas, também existem três figuras. Mais 10 não figuras. Gente, de espadas, 3 figuras. Mais 10 não figuras. De ouros, a mesma coisa. 3 figuras. Mais 10 não figuras. Então, totaliza o quê? Fala para mim, pessoal. Essa bagaça aqui vai totalizar o quê? 13 mais 13 mais 13 mais 13. 52 cartas. Das quais 3 mais 3 mais 3 mais 3, 12 são figuras. Valete, Dama e Rei, mais 40 não figuras. Esse é o espaço amostral que você precisa ter para resolver qualquer questão de probabilidade que envolva baralho. Então, esse é o baralho, tá? Quem não tem conhecimento de baralho, essas são as informações importantes. O que que o problema fez? Gente, ele pegou um baralho, 52 cartas, embaralhou. Depois, dividiu em três partes. Na hora que eu dividi em três partes, eu vou virar uma primeira carta, depois vou virar a primeira carta e depois vou virar a primeira carta. Foi isso que ele fez. Em termos de probabilidade, pessoal, o que foi feito é, eu escolhi de forma aleatória três cartas do baralho. De como foi feita essa escolha, tanto faz. Se eu peguei o baralho e joguei para cima e catei três cartas, tudo bem? Ou se eu peguei o baralho, joguei na mesa, embaralhei e tirei três cartas. Ou se eu peguei o baralho, cortei em três montes e virei as três primeiras cartas. A maneira com que você colocou, escolheu, desculpa, essas cartas é irrelevante. O que interessa é, eu tenho 52 cartas e eu escolhi três delas. Então, o que que eu quero? Eu quero escolher três cartas num total de 52 possíveis, tá bom? E aí, para cada item, ele vai pedir uma coisa. E aí, a primeira coisa importante da probabilidade é escreva o que ele quer. Então, vamos lá. Vamos para o item 1 da questão, para vocês entenderem o que eu estou falando. Então, vamos embora. Item 1. Pessoal, qual é a chance, das três cartas desviradas sejam figuras? Então, olha como é que você vai escrever. Primeiro, eu vou ter que pegar uma, duas, três cartas. Então, eu vou ter que escolher três cartas. E o que que ele quer? Ele quer que a primeira carta seja uma figura, ele quer que a segunda carta seja uma figura, e ele quer que a terceira carta seja uma figura. Então, esse é o primeiro passo para você resolver um problema de probabilidade. Escreva o que ele quer: figura e figura e figura. Tá bom? E agora você vai contando, calculando melhor, cada probabilidade separadamente. Então, olhando para esse espaço amostral aqui, que é o primeiro espaço amostral, qual é a probabilidade nesse espaço amostral eu tirar uma carta dele, né? E essa carta ser uma figura? Bom, pessoal, para você calcular a probabilidade de acontecer alguma coisa, você vai dividir o que você quer dividido pelo total. O que que eu quero?
Eu quero que seja uma figura. Dentro desse espaço amostral, quantos são os casos favoráveis? Pessoal, os casos favoráveis nesse caso vai ser esse aqui, ó. 12 figuras. Dividido pelo total. Qual é o total? O total nesse caso seriam 52 figuras. Então, 12 dividido por 52 é a probabilidade de ser uma figura. A primeira carta desvirada ser uma figura. Agora, atenção. Atenção. A segunda pergunta que vocês têm que fazer, a segunda resposta que vocês têm que me dar é: qual é a probabilidade da segunda carta desvirada ser uma figura, sabendo que a primeira foi uma figura? Tudo bem? Então, qual é a probabilidade da segunda carta desvirada ser uma figura, sabendo que a primeira foi uma figura? O que eu vou calcular agora? Qual é a probabilidade da segunda carta que eu desvirei ser figura, sabendo que a primeira já foi figura? Bom, se você já sabe que você tirou uma primeira carta e ela foi figura, significa dizer que há uma mudança, uma alteração no seu espaço amostral, ok? Então, seu espaço amostral não tem mais 52 cartas, porque você tirou uma. Então, seu espaço amostral passou a ser 51 cartas. E a carta que você tirou foi uma figura. Então, gente, não são mais 12 figuras, ok? Agora você tem 11 figuras. Por quê? Porque você já tirou uma carta e essa carta foi uma figura. Então, as não figuras continuam sendo 40. E agora sim, é dentro desse novo espaço amostral, você vai responder a segunda pergunta. Qual é a probabilidade da segunda carta desvirada ser uma figura? Bom, é o que você quer. Existem 11 figuras no total de 51 cartas. Isso é o que na matemática a gente chama de probabilidade condicional. Então, o que vai acontecer para frente depende do que ocorreu atrás. Porque se você entendeu, o resto é mais do mesmo. Qual é a probabilidade da última carta ser figura, sabendo que você tirou duas cartas e as duas foram figuras? Ok? Então, o que você vai ter que fazer? De novo, diminuir seu espaço amostral. Não são 51 cartas, são 50 cartas agora. Pessoal, não são aqui 11 figuras, são 10 figuras aqui, ok? E você tem 40 não figuras, aqui você não mudou nada. E agora sim, dentro desse espaço amostral, qual é a probabilidade de você tirar a terceira carta e ela ser figura? Divida o que você quer pelo total. Eu quero que seja uma figura, 10 figuras, no total agora de 50 cartas. E aí, você pensou em tirar 3 cartas do baralho e a chance da primeira ser figura, a segunda ser figura e a terceira também ser figura. Vê se ficou claro tudo que eu falei, por favor. E como eu falei, destaque esse raciocínio, que é um raciocínio que costuma cair nos vestibulares. O que eu vou fazer? Agora eu vou pegar a calculadora, ok? Gente, e nessa calculadora aqui eu vou fazer essas contas. Então, primeiro, 12 vezes 11 vezes 10. Então, vou fazer 12 vezes 11 vezes 10. E aí, agora eu vou dividir por esse aqui, ó. Dividir por 52, por 50. Então, dividido por 52, dividido por 51, dividido por 50. E no final, eu aperto igual. Ok? Eu quero esse número em porcentagem. Como é que eu transformo esse número em porcentagem? Multiplique ele por 100. Multiplicando por 100, você vai ter esse número em porcentagem. 0,995, né? Então, essa probabilidade aqui foi igual a 0,995%. Ou seja, pessoal, é maior que 1%? O item é errado. Deu menos que 1%. Em outras palavras, cara, você tem que ser um completo azarado para você pegar 3 cartas do baralho e ser 3 figuras. Pode acontecer? Pode, mas eu não apostaria nisso. Probabilidade, a chance disso ocorrer é baixíssima. Professor, ele divide o baralho em 3. Porque eu não posso dividir o total de cartas em 3 montinhos e depois fazer a probabilidade dos 3. Uhum. O que ele fez foi o seguinte, tenta imaginar assim, ó. Vamos tentar pensar que aqui tem um baralho e eu dividi ele em 3 montes, então tem 3 montinhos aqui. E eu tirei a primeira carta.
Isso é a mesma coisa que eu pegar o baralho, abrir ele e tirar uma carta. Abrir ele, tirar uma carta e abrir ele, tirar uma carta. Tudo bem? A forma com Assim. que eu fiz a escolha das cartas, ela é irrelevante. O que interessa é, eu escolhi três cartas do baralho de forma aleatória. Se eu joguei para cima e peguei três cartas, ou se eu cortei três montes e virei três cartas, ou se eu abri e tirei uma carta, abri e tirei uma carta, abri e tirei uma carta, a maneira com que você faz isso não influencia no seu cálculo. Entendi, obrigada. Entendeu? O que interessa é escolher de forma aleatória. Então, item 2. Qual é a probabilidade que exatamente duas das cartas desviradas sejam figuras? Aqui muita gente vacila, muita gente dá mole. Vacila, se você quiser abaixar sua mãozinha, pode baixar. Aí você pode depois. Eu sei que você está querendo perguntar de novo. Você abaixa no mesmo lugar. Beleza, obrigado. Então vamos lá. Pessoal, aqui. Você tem que pensar nas três cartas que você está desvirando. Ó, atenção, presta atenção, ó, presta atenção como é que você tem que pensar. O que eu quero fazer? Escolher três cartas. Bom, se eu quero escolher três cartas, significa dizer que eu tenho que pensar na primeira carta escolhida, na segunda carta escolhida e na terceira carta escolhida. Beleza? Depois disso, o que eu quero que ocorra com essas três cartas? Eu quero que duas das três cartas desviradas sejam figuras. Então, duas sejam figuras. Então, escreva isso no português. Ah, a primeira carta vai ser uma figura, a segunda carta vai ser uma figura e a terceira, eu tenho que pensar nela. A terceira carta não vai ser uma figura. Então, a primeira é uma figura, a segunda é uma figura e a terceira não é uma figura. E aí você vai pensando como a gente pensou. Então, o que que você tem? São 52 cartas no espaço amostral. Dessas 52 cartas, 12 são figuras e o restante, 40, não são figuras. E aí, pergunta aos senhores, qual é a probabilidade dentro desse espaço amostral? Você retirar a primeira carta e ela ser uma figura. Divida o que você quer, o total de possibilidades que eu quero. Existem 12 figuras, pelo total de cartas. Qual é o total de cartas? Em 52. 12 em 52 é a chance da primeira ser figura. E agora, respondo à seguinte pergunta: qual é a probabilidade da segunda carta desvirada ser uma figura? Sabendo que você tirou uma carta e ela foi uma figura. Ou seja, houve uma redução do espaço amostral. Não são mais 52 cartas, são sim 51 cartas. Não são mais 12 figuras, e sim 11 figuras. E galera, continua 40 não figuras. E agora é dentro desse novo espaço amostral. Qual é a probabilidade da carta ser uma figura? Probabilidade de ser figura, divida o que você quer. Pelo total. O que eu quero? Existem 11 figuras, total é em 51 cartas. E por fim, você vai responder o quê? Qual é a probabilidade, galera, da terceira carta não ser figura? Sabendo que a primeira foi figura e que a segunda foi figura, ok? Então, reduz de novo o espaço amostral. Não são mais 51 cartas, são 50. Não são mais 11 figuras, são 10 figuras e 40 não figuras. E dentro desse novo espaço amostral, qual é a probabilidade de não ser figura? Pessoal, para você calcular uma probabilidade, divida o que você quer não ser figura, 40 no total de cartas, 50. E aí, com isso, você acaba a primeira parte do raciocínio, que não está completo, mas não adianta prosseguir. Se até aqui vocês não entenderam. Pergunta da doutora Gabriela. Se você mudar a ordem das cartas, tipo tirar, não figura, figura e figura, as probabilidades vão mudar? Excelente pergunta. Então é isso que eu tenho que prestar atenção agora. E ó, gente, destaca aí, destaca o raciocínio. Presta atenção no que eu vou falar aqui agora, que é a parte mais importante da aula de hoje, tá bom? Então, ó, o que que eu quero? O que eu fiz? Quando você fez essa conta, você fez qual é a probabilidade da primeira carta ser figura, a segunda carta ser figura e a terceira carta não ser figura nesta ordem. Mas em algum momento denunciado, ele pediu nessa ordem? Nenhum.
Nenhum momento ele falou nessa ordem. Ah, então pode acontecer isso ou pode acontecer outras coisas. O que mais? Pessoal, ser figura, ser não figura e ser figura. Ou pode acontecer o quê? Ser não figura, ser figura e ser figura. Então, quando eu falo, qual é a probabilidade de eu tirar duas cartas sendo figuras e uma não figura, você tem que pensar em todos os casos e todas as situações. Figura, figura e não figura. Figura, desculpa, aqui é não figura e figura no segundo caso, né? E a terceira, não figura, figura e figura. Você tem que pensar em todos. Vamos fazer essas contas rapidinho? Olha aqui, ó. Vamos fazer essas contas rapidinho? Olá, voltamos para o primeiro espaço amostral. E aqui eu vou fazer bem rápido, hein? Qual é a probabilidade dentro do primeiro espaço amostral você tirar uma carta e ela ser figura? 12 em 52. E a segunda não ser figura? 40 em 51. E a terceira ser figura? 11 em 50. E aqui, pessoal, terceiro e último caso. Qual é a probabilidade da primeira carta não ser figura? 40 em 52. Tirei uma carta. Qual a probabilidade da segunda ser figura? A 12 em 51. E agora, qual a probabilidade da última ser uma figura? 11 em 50. Qual foi, olhando e observando o que está escrito, a diferença dessa conta, essa conta e essa conta? Só a ordem dos numeradores. Mas como eu estou multiplicando as coisas, a ordem que você fez vai mudar o resultado? Não. Cara, olha que legal. Então, o que eu tenho que perceber é que o primeiro resultado é igual ao segundo resultado, que é igual ao terceiro. Então, Gabi, ó, respondendo à sua pergunta, as probabilidades vão mudar? Quando eu trocar de posição os elementos, não muda. A gente fala que isso são eventos equiprováveis. Anota essa palavra para mim, por favor. Anota aí, galera. Eventos equiprováveis. Eventos que têm a mesma probabilidade de ocorrer. Então, sabendo disso previamente, pô, eu fiz conta à toa. Por quê? Porque se eu sei que o primeiro resultado vai ser igual ao segundo, que vai ser igual ao terceiro previamente, basta você calcular um deles e multiplicar pela quantidade. E é assim que eu quero que vocês pensem, tá bom? Não façam todos os resultados e somem eles. Faça um resultado e depois você multiplica pela quantidade de resultados possíveis que você tem ao trocar de posição eles. Olha o que eu falei. Ao trocar de posição eles. Quando eu falo ao trocar de posição eles, gente, troca de posição é uma permutação. E esse é o único raciocínio que eu quero da análise combinatória que eu vou usar na probabilidade. Pelo menos eu, professor Luiz Fernando, vou usar, tá bom? Então, ó, o que que você faz? Não precisa fazer mais essas contas. Não precisa. Eu fiz apenas uma vez, eu vou até deixá-las lá. O que que você faz é, faça uma conta apenas, porque eu sei que todos os outros são equiprováveis, vai dar o mesmo resultado. E agora, a parte mais importante fica comigo. E agora, multiplica isso pelas permutações dos elementos que você escreveu. Galera, permutação de três elementos. Porém, existem dois elementos repetidos. Se você trocar esses dois de posição, ó, é o mesmo resultado. Então, você divida pela permutação da quantidade de elementos que se repetem. Então, você vai fazer P de 3, que é a permutação total, dividido por P de 2, permutação daqueles que, se você trocar de posição, não gera uma nova configuração, pelos elementos que se repetem, P de 2. Cara, isso vai cair na prova de vocês. Na UNB, que vocês vão prestar daqui a pouco. Quero saber se ficou claro o que eu falei. Então vamos lá. Permutação de 3 dividido por permutação de 2, isso dá 3. O que que eu faço? Pego a calculadora e faço essas continhas de novo, tá bom? Então que conta eu vou fazer? Ó, 3 vezes 12 vezes 11 vezes 40. Então vamos lá, multiplica tudo em cima. 3 vezes 12
vezes 11, vezes 40. E agora vamos dividir por todo mundo que está embaixo. Divide por 52, divide por 51, divide por 50 e aí no final aperta igual, tá bom? Esse número é 0,19, olha lá. Então, esse resultado aqui deu aproximadamente 0,119. Né? 119. O cara pergunta para nós, está entre 008 e 013? O item é correto, está entre 008 e 013. Questão tradicional, classicona do vestibular da UNB. Você faz uma probabilidade e depois você multiplica pelas permutações. Tradicional, classicona. Eu queria voltar no slide anterior. Vamos lá. Voltando no slide anterior, hein? Ó, vou voltar aqui. O que, que eu fiz aqui? Eu retirei três cartas e calculei a probabilidade da primeira ser figura, a segunda ser figura e a terceira ser figura. Pergunto. O problema perguntou nesta ordem. Ele fez essa pergunta? Não. Não fez a pergunta nessa ordem. Ah, Luiz, então por que que aqui você não permutou? Olha, pessoal, se você fosse permutar, seria a permutação de três elementos. Porém, todos eles se repetem. Eles são iguais entre si, dividido por permutação de três. Por isso que aqui eu não pensei se é nessa ordem ou não. Por quê? Porque todos são iguais. Se todos são iguais, esse número dá 1. Então, ter ele aqui ou não ter, dá na mesma coisa. Tá bom? Então, se todos são iguais, eu não preciso permutar, porque essa troca não vai gerar novo resultado. Agora, se tiver um diferente, você tem que permutar. Tem que permutar. Então, vamos passar, hein? Vamos passar, então. Bora. Item 3. Item 3. Atenção. Qual é a probabilidade, pelo menos uma das três cartas desviradas seja uma figura? Aqui apareceu uma expressão mágica que merece destaque para nós. Qual é a expressão mágica, galera? Pelo menos uma. Pelo menos uma. Eu quero que vocês anotem isso aqui como uma atenção. Anota aí, por favor, como uma atenção aí, o que eu vou ditar. Atenção. Pessoal, toda vez que aparecer a expressão, pelo menos uma, usamos o método destrutivo. Então, ó, o gatilho mental que eu preciso ter para que eu corra o método destrutivo é ter pelo menos uma. Tá bom? É isso que eu quero que vocês façam. E aí, como é que funciona mesmo o método destrutivo? Pessoal, a probabilidade pelo método destrutivo é, do total de possibilidades, você tira a exceção. Ok? O que seria a exceção nesse caso? Bom, a exceção é, você vai tirar três cartas, cara, pelo menos uma figura. O que, que tem que sair para que não seja o que eu perguntei? Pelo menos uma figura. Tem que ter no mínimo uma figura ali. Então, nesse caso, o que eu não quero que ocorra é que a primeira não seja figura, a segunda não seja figura e a terceira não seja figura. Ok? Esse é o único caso que eu tenho que excluir do meu total. As três não serem figuras. Probabilidade, então, vai ser igual ao total. Já combinamos que em probabilidade o total é sempre 100%, um inteiro, né? Menos sair três figuras. E aí, para sair três figuras, eu volto no meu espaço amostral, né? Meu espaço amostral é, existem 50 cartas. Opa, 50 não, desculpa. Existem 52 cartas, ao todo 12 figuras e 40 não figuras. Olhando para esse espaço amostral, qual é a probabilidade de eu tirar uma carta e ela ser figura? O que eu quero? Ela não ser figura, né? O que eu quero? 40 não figuras no total de 52 cartas. Tenho agora 51 cartas, 12 figuras e eu tirei uma não figura. Então, agora são 39 não figuras. E dentro desse espaço amostral, o que eu quero são 39 não figuras, dividido pelo total de cartas, 51 cartas. E agora, de novo, qual é a probabilidade da terceira não ser figura, sabendo que foi figura e figura,
De novo, eu tenho que reduzir o espaço amostral. O espaço amostral reduz a 50 cartas, 12 figuras, porque eu não tirei nenhuma delas, e 38 não figuras, porque foi retirada uma não figura. E dentro desse novo espaço amostral, com a probabilidade de não ser figura, 38 não figuras, no total de 50 cartas. Resposta é, se você quiser, sim, mas não precisa permutar. Por quê? Porque os três elementos são iguais. Se você permutasse, seria permutação de três elementos com repetição de três elementos. Então, quando todos os elementos são iguais, esse resultado aqui é igual a 1, ou seja, não preciso pensar nele. Pegar nossa calculadora, pegando a calculadora, então, galera, vai ficar, vou fazer a conta primeiro no numerador, ó, 40, 39, 38. 40 vezes 39 vezes 38. E divide por debaixo, 52, divide por 51, divide por 50 e aperta igual. Essa não é a resposta. Você tem que fazer 1 menos esse valor. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui, ó, menos 1. É lógico, esse resultado vai dar negativo, ok? Mas porque eu inverti a posição dos dois números. Mas a minha resposta é essa, 0,552, né? Então, eu vou escrever aqui. Essa probabilidade é igual a 0,552. Claro, aproximadamente isso, né? Ele pergunta, é maior que 0,5, galera? O item é correto, sim. Isso é maior que 0,5. Vamos lá? Vamos passar para mais uma? Também caiu na UNB, hein? A próxima também caiu na prova da UNB. Olha lá, questão 12. Em um bosque, um caçador prepara diariamente 10 armadilhas para capturar lepres. Contando com muitos anos de experiência, o caçador sabe que a probabilidade diária de apanhar uma lepre em qualquer uma das armadilhas é de 0,4. Então, quando eu coloco 0,4, galera, isso significa dizer 40%, tá bom? 0,4, 40%. Sendo que cada armadilha captura no máximo uma lepre por dia. Admitindo que o bosque seja suficientemente grande, de tal forma que uma armadilha não interfira na atuação das demais, calcule em porcentagem a chance do caçador capturar exatamente 5 lepres. Qual a chance dele capturar exatamente 5 lepres em um mesmo dia? Então, qual foi a primeira informação que o problema me deu? Esse 0,4. Essa foi a primeira informação que ele me deu relevante. O que, que é isso? Isso é a probabilidade de uma armadilha capturar uma lepre. Então, vou chamar de PC, probabilidade de capturar uma lepre. É de 0,4. Pessoal, aí, daqui, você já consegue responder uma outra coisa para mim. Se a probabilidade de capturar é 0,4, qual é a probabilidade de não capturar uma lepre? Pensando que 1 é 40% e o total é sempre 100%, então, o restante fica para lá. Então, a probabilidade de não capturar é 0,6. Então, 60% de não capturar, 40% de capturar. Não precisa saber dos nomes, tá bom? Não precisa saber dos nomes. Mas quando a soma dá 100%, quando a soma dá 100%, pessoal, isso aqui são chamados de eventos complementares. Eventos complementares. Os eventos são ditos complementares quando a soma deles dá 100%, que é, nesse caso, capturar e não capturar. Bom, o que, que ele quer? Você tem que pensar o que, que ele quer. Ele quer fazer o quê? Ó? Ele quer preparar, ele vai preparar 10 armadilhas. Então, eu tenho que pensar nas 10 armadilhas. Não posso pensar só em 5 delas. Então, eu tenho que fazer uma, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 armadilhas. Beleza. E aí, dessas 10 armadilhas, o que ele quer que aconteça? Pessoal, ele quer capturar exatamente 5 lepres. Então, agora, você vai escrever uma sequência que favorece o que ele quer. A primeira armadilha capturou, a segunda captura, a terceira captura, a quarta captura e a quinta captura.
Como ele quer capturar exatamente 5, as outras 5 têm que não capturar ninguém. Então, ó, a sexta armadilha não captura, a sétima não captura, a oitava não captura, a nona não captura e a décima não captura. E comece as suas questões de probabilidade sempre assim, escrevendo o total, são 10 opções, 10 espaços, e escrevendo uma sequência que ele quer que ocorra. Então, as 5 primeiras capturou e as 5 últimas não capturou. E aí depois você pensa, pessoal, tem que acontecer isso ou pode ser outras coisas diferentes disso? Ou seja, tem que ser nessa ordem, as 5 primeiras capturam e as 5 outras não captura, ou pode ser em qualquer ordem? Gente, pode ser em qualquer ordem. Então, se pode ser em qualquer ordem, pode acontecer isso ou... Aí eu já coloco aqui, ou várias coisas disso. Para eu saber que tem outras opções para eu pensar. E essas opções, como a gente já viu, são eventos equiprováveis. Continuando então a bagaça, vambora, vamos continuar esse troço aqui então. Fala para mim, por favor, qual é a probabilidade da primeira armadilha capturar? 0,4. E, galera, qual é a probabilidade da segunda armadilha capturar sabendo que a primeira capturou? Nesse caso, também é 0,4. Aqui são eventos independentes. O que aconteceu antes não vai influenciar no que aconteceu depois. Ok? É diferente da questão anterior que a gente fez, que foi uma questão em que, ao retirar uma carta, isso vai influenciar no resultado das demais. Aqui não. Se a primeira capturou e a segunda ou não capturou, não influencia na segunda. Aonde que eu vejo isso? Ó, ele falou assim, ó. Gente, admitindo que o bosque seja suficientemente grande, da forma que uma armadilha não interfira na atuação das demais. Então, essa foi a informação importante para você falar que a segunda também é 0,4. Qual é a probabilidade da terceira armadilha capturar, sabendo que a primeira capturou e a terceira capturou? Também 0,4. Não influencia. E aí você vai falar para todas as 0,4, como eu quero que ocorra 5, eu poderia ter pensado que é 0,4 vezes 0,4 vezes 0,4 vezes 0,4 5 vezes. Ah, Luiz, isso aqui eu poderia pensar como sendo 0,4 elevado à quinta. Qual é a probabilidade agora? Qual é a probabilidade agora da sexta armadilha não capturar? Não capturar. Sabendo que capturou, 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 capturou. Bom, são eventos independentes. O que aconteceu antes não vai influenciar. É 0,6. E da segunda armadilha, dessa sétima, desculpa, armadilha não capturar? Também 0,6. E para cada uma delas também é 0,6. Então, é 0,6, 1, 2, 3, 4, 5 vezes. Eu poderia ter pensado nisso como 0,6 elevado aqui. E agora, a parte mais importante. Qual é a parte mais importante? A pergunta. Gente, tem que ser nessa ordem ou pode ser em qualquer ordem? Se tem que ser nessa ordem, você para aqui. Para aqui. Se o cara falou assim, qual é a probabilidade das 5 primeiras capturarem e das 5 restantes não capturarem? Parou. Ele falou nesta ordem, tá bom? Agora, qual é a probabilidade de 5 armadilhas capturarem e das demais não capturarem? Qual é a probabilidade que exatamente 5 delas capturem uma lebre? Aí, você tem que trocar de posição os elementos. Ou seja, você tem que perguntar. Perguntação de quantos elementos ao todo? Perguntação de 10 elementos. Com repetição. Se tem repetição, você divide. Repetição de quanto, pessoal? 5 que captura. Perguntação de 5, porque tem 5 capturando se repetindo. E 5 que não captura. Então, você divide por P de 5 de novo. O primeiro P de 5 é do primeiro grupo. E o segundo P de 5 é do segundo grupo. Permutação de 5 é 10 fatorial. 10 fatorial é 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5 fatorial. Paro no 5 fatorial, porque embaixo, permutação de 5 é 5 fatorial, e é bom parar que deu corto, mas tem outro 5 fatorial para a gente desenvolver. Essa continha aqui, só para simplificar as coisas, eu vou cortar o 10 de baixo com 5 vezes 2. Eu posso cortar o 8 em cima, gente, com esse 4, falando que sobra 2.
E eu ainda posso cortar esse 6 com esse 3, sobrando 2 em cima. Vamos lá, calculadora. Primeiro eu tenho que zerar ela, né? Zerando a calculadora. Eu vou fazer primeiro essa conta aqui, ó. 9 vezes 2 vezes 7 vezes 2. Então vai ficar 9 vezes 2 vezes 7 vezes 2. Ok? Então foi essa conta aqui, foi a permutação, dá 252. Vou até anotar esse valor aqui, ó. Então esse número aqui deu 252. E como é que eu vou fazer essa conta aqui? Como aqui está elevado à quinta e aqui também está elevado à quinta, gente, eu vou fazer assim, ó. Eu vou falar que é 0,4 multiplicado por 0,6 elevado à quinta. Dá na mesma. E aí fica mais fácil fazer essa conta aqui. Por quê? Porque 0,4 vezes 0,6 dá 0,24. E o 0,24 eu vou levar à quinta. Eu vou fazer o 0,4 vezes 0,6, ó. 0,4 vezes... Não preciso digitar o zero, ó, 0,6. Aperta igual. Deu 0,24. 0,24 eu vou elevar à quinta. Como é que eu elevo à quinta? Vezes. E aperto igual 4 vezes, ó. A primeira vez elevou ao quadrado. A segunda vez elevou ao cubo. A terceira vez elevou à quarta. E a quarta vez elevou à quinta. Então você faz 0,24 vezes e aperto igual 4 vezes. Elevei à quinta. E agora multiplica por 252, vezes 252, aperta igual. E aí, eu quero transformar isso em porcentagem. Transformar isso em porcentagem, multiplica por 100, que aperta igual. Então, esse resultado deu quanto? 20,06%. Na prova da ONP, ele pede para desprezar a parte fracionária do resultado, caso exista. Então, pessoal, para a prova da ONP, desprezando a parte resultado final após exista, você tem que colocar 0,20. Não se esqueça do zero inicial, tá? 0,20 é a resposta na prova da ONP. Só em termos de curiosidade, não precisa dos nomes, tá bom? Mas isso aqui é o que a gente chama de probabilidade binomial. O que interessa é que vocês têm que saber fazer, tá bom? Binomial. Então, hoje a gente viu algumas coisinhas aí. Conceito de probabilidade como sendo a razão entre o que você quer dividido pelo total. A nomenclatura matemática é divida o número de casos favoráveis sobre o número de casos possíveis. Ok? A probabilidade pode ser igual a zero, nesse caso o evento é impossível. A probabilidade pode ser igual a um, nesse caso o evento ele é certo. Tá? Não se esqueça que probabilidade é a chance de algo ocorrer. Quando eu falo que a probabilidade é 90%, não ocorreu. Tem 10% de chance de não ocorrer. Inclusive, 90% e 10% são eventos complementares. Tá certo? Pessoal, escreva a probabilidade de cada um deles e depois sai multiplicando os resultados. É isso o raciocínio básico. Aí só tem que perguntar, é nessa ordem ou pode ser em qualquer ordem? Se for nessa ordem, parou. Se pode ser em qualquer ordem, permutou. E esse é o raciocínio mais importante. É essa permutação. Só vai permutar se puder ser em qualquer ordem. Tá bom? E aí a gente finalizou com um evento de probabilidade binomial. Essa foi nossa primeira aula de probabilidade, apenas para introduzir a matéria. Nós faremos alguns encontros ainda para a gente ficar craque nela. Mas, pessoal, é importante que vocês tenham entendido tudo que a gente falou hoje e, principalmente, estude para o nosso próximo encontro. Então, beleza, galera. Finalizamos aqui, tá bom? Estuda tudo direitinho. Hoje, ó, saindo daqui, eu vou acabar a aula com vocês, eu já vou subir esse PowerPoint lá para o Classroom, daqui 5 minutinhos você já tem acesso a isso, tá bom? E aí a aula, eu vou ver se eu consigo formatar até no máximo domingão para vocês, beleza? Continue a estudar. Valeu, galera. Obrigadão por tudo. Até mais ver. E é isso aí, ó. Quem tá continuando vai sair na frente. Quem não tá estudando agora, ó, só ano que vem. Beleza? Valeu, pessoal. Obrigado. E futuros universitários, semestre que vem a vaga é de vocês, hein? Vamos continuar a estudar. Bora.